Queria saber se o, o seu pão francês é francês mesmo. Ah, vou te explicar por quê. Tá. A história do pão francês é o seguinte. Os ricos brasileiros, no início do século passado, final de 1800, 1900, um pouco antes já mesmo da industrialização do Getúlio Vargas, os ricos na barba brasileira eram virados para a Europa, especialmente a França, e em particular Paris era o, o destino, tá? E essa época era o início da popularização na França do pão feito à base de farinha branca. Até então, o pão feito à base de farinha branca na França era só para os nobres, reis e burguesaço. Farinha branca era um, era um ingrediente escasso. E reservada à elite. Tá. O povo comia há séculos o pão, que a gente chama na França de pão preto. Que hoje é o pão fino. Uhum, é pão é pão verdade, figural. é verdade. Entendeu? Aí os nababas chegavam lá. Qual era a representação mais famosa, simbólica do pão branco, do pão de feita, de farinha branca, que vem na França? A baguete. Pão, cascafinha, douradinha, miolo branco, crocantinho. Quando eles chegaram lá para descobrir esse pão, não, eu preciso precisa esse pão no Brasil. Aí eles traziam, a lembrança alguns até viajava de navio, né? Alguns até trazia para mostrar para o padeiro do bairro, para o, o, o português, padeiro lá, para faz assim, E aí, pela força das coisas, os padeiros começaram a tentar Fazer esse pão descrito pelos milionários, essa elite. Entendi. E fizeram trabalhar, trabalhar. E criaram o pãozinho francês. Levou o, pão, o nome de pão francês pela origem dessa lembrança. Entendeu? Uhum. Agora, a receita do pão francês é exclusivamente, tipicamente brasileira. Ler. Não se faz o pão na França como se faz o pão francês. É. O que eu, que eu fala de não se faz, é a manipulação, a maneira de tratar, a passar a massa no cilindro na França, é uma heresia. <laughs> é uma heresia. Você está entendendo? Entendi. É interessante ou não? É. Por que isso é uma? Porque casca douradinha, niolo branco, farinha branca, tal pronto. Entendi. Por isso que é pão francês. Entendeu? Entendi. Entendi.